Por volta do ano de 1934, houve a necessidade de se construir uma rodovia que ligasse os municípios de Aquidauana a Porto Murtinho e Bela Vista, ambos na fronteira com o Paraguai. Iniciadas as obras nas margens do Rio Miranda, tendo em vista a continuidade das obras, o batalhão criado pelo presidente Getúlio Vargas se desloca para as margens direita do Rio Miranda. Na época, existia um vilarejo chamado Patrimônio Guialopes, onde hoje é município de Guialopes da Laguna. Com a construção da ponte sobre o Rio Miranda, o batalhão mudou-se para a margem esquerda do rio. Nascia assim, no dia 3 de março de 1945, a CR3, Comissão de Estradas e Rodagem número 3, que era uma organização militar ligada ao Ministério da Guerra. Após a sua criação, a CR3 impulsionou o desenvolvimento do vilarejo de nome Jardim. O comandante da CR3, Major Alberto Rodrigues da Costa, loteou e vendeu aos seus funcionários as terras da Fazenda Jardim, compradas do proprietário Fábio Martins Barbosa. A data de entrega dos lotes é considerada a data de fundação de Jardim, na época, distrito de Bela Vista, fato ocorrido em 14 de maio de 1945. O distrito de Jardim foi elevado a distrito sede em 11 de dezembro de 1953 e comarca em 15 de novembro de 1969. Em 30 de janeiro de 1981, foi criada a Diocese de Jardim. Logo após o término da construção da rodovia, a CR3 permaneceu na região, extinta em 1986, dando lugar à 4ª Companhia de Engenharia de Combate Mecanizada, ligada ao Comando Militar do Oeste. A cidade tem como vizinha Guialopes da Laguna, a qual possui junto com esta 34.581 habitantes. É um dos 4 municípios que integram o complexo turístico do Parque Nacional da Serra da Bodoquena, juntamente com Guialopes da Laguna, Bonito e Bodoquena, que apresentam grande potencial turístico. Diante desses fatos que relembram o surgimento do município de Jardim, vamos viajar nas histórias de pessoas que ouviram ou fizeram parte da criação da cidade. A história de Jardim se confunde com a própria história pessoal dessa figura tão emblemática da nossa sociedade, professora, eu sempre chamo de professora, gosto, né? Helena Cafuri, passou por todos os lugares dentro da vida pública do município, então é a história viva da nossa cidade. E a gente queria ouvir da senhora um pouco a sua visão de dentro da história, como atuante dentro dessa história do nosso município, enquanto professora, enquanto gestora, porque trabalhou efetivamente ao lado do esposo, do Joelson, como prefeito, só como primeira-dama, depois como coordenadora regional de educação. O que a senhora viu, né, nessa história do nosso município, na história recente? O que a senhora espera? Olha, eu acho que nós todos devemos deixar, estando no serviço público, principalmente, muito mais, como professor, ou como usava o título, até me incomodava um pouco antes, de primeira-dama, mas naquela época realmente a gente fazia parte da assistência social. Eu fui professora da CR3. Quando eu cheguei aqui, eu tinha uma especialização do método Montessori e precisando trabalhar. Aí eu fui convidada pelos militares e aí fui lá, a professora Rita me levou para fazer uma explanação para quem era responsável pela escola. Eu fui, fiz toda a explanação, eles mandaram comprar todo o material, que era caríssimo. Eu não teria condições de comprar. A CR3 tinha na área pré-escolar tudo. Aí eu alfabetizei várias pessoas, doutor Ivan César, o método Montessori, a vereadora Lisete, Tadeu, da doutora Lourdes, e assim vai. Muito bom, é gratificante. E eu vejo assim, que essas pessoas são espelho, porque os nossos jovens estão nos procurando, vamos espelhar na gente. Espero deixar algum legado para a nossa juventude, como também quero deixar para meus, como também vou deixar para meus netos, de muito diálogo, de muita amizade, de não achar que você
No meu caso, estou com 67 anos, sei tudo, não sei nada. Eu aprendo com meus netos. Eu tenho um neto de 21 anos que me ensina um monte de coisa. Um monte de coisa que eu poderia citar de exemplos aqui para vocês e que depois eu reflito e vejo. É isso que nós precisamos. Reconhecer que todos podem contribuir com o nosso crescimento. Começou aonde? Começou? Começou lá no Tucarão Velho. Primeiro a quarto ano? Da primeira a quarto ano. Depois que a gente já teve muito aluno da quinta à oitava que subiram, reuniram para vir para cá para poder ter da primeira à quinta, né? Isso foi em que época? Em que ano foi? É porque o Fernandão foi prefeito. Aí veio de lá para cá. Aí ele fez duas salas aqui, depois ele elegeu o Coronel Pires, o Coronel Pires fez mais uma sala, daí o Coronel Pires saiu, entrou o Joeste, aí o Joeste continuou aqui o trabalho, como sempre, e eu cutucando, né? Porque eu era zeladora, depois de zeladora fui como presidente do Clube da Mãe, daí fui como presidente do Centro Comunitário, fiquei 4 anos no Clube da Mãe, depois saí do Clube da Mãe, fui 20 anos no Centro Comunitário, aí faz uns 2 anos que eu saí, hoje me elegeram presidente do Clube da Mãe, de novo. A época do Fernandão foi feito a escola e a mudança tudo aqui no Boqueirão, né? Porque já tinha mais moradia, né? Era pouco, né? Tinha mais fazenda. Depois foram vindo pra cá, né? Saiu loteamento pra cá, saiu loteamento pra lá. Eu tenho meus filhos, eu formei aqui. Eu tenho 4 formados em técnico agrícola. Aqui no Boqueirão, por isso que eu não largo o Boqueirão. Então, eu não saio do Boqueirão porque aqui eu tive meus filhos, aqui eu criei, aqui eu formei. E eu quero ver os filhos dos outros ser formados assim também, não penso só para mim. Senão não tem como.